Ah, já entendi. Ele deve estar peladinho. E você de olho? Não, não está pelado. Ao contrário, está vestido e muito elegantemente. Parece que, como outras vezes, esta noite ele vai para aquele cassino. O que faz aqui, Maria? É que me disseram que você ia sair. É verdade, eu vou sair. Vai àquela casa que aposta grana, Luiz Fernando? Provavelmente sim, Maria. Eu prometi trabalhar e estou cumprindo. Você sabe muito bem. Mas eu não prometi que deixaria de jogar. Concorda? Não, eu sei. Olha, cara, fica esperto, vê se não perde aquele papel que recebeu daquele pão duro e que pode ser recebido por qualquer um. Tá com ele na carteira? Sim, Maria. Olha. Mas não se preocupe. Eu não vou perdê-lo. Boa noite, Maria. Juízo! É como disse a senhora Soraya. Primeiro bêbado, depois jogador. E agora, ladrão. Ai, ai. Anda logo, sai daqui que eu te dou um sopapo! Meu querido amigo Della Vega, estava há dias sem vê-lo por aqui. Achei que tinha convencido com os meus conselhos. Você está vendo que não, fantasma. Vai jogar? Daqui a pouco. Eu tenho que pedir um empréstimo. Já volto. Meu Deus! Meu Não Deus! pode ser ladrão! Ladrão! Luiz, dorme, calo bico! Não me perturba mais do que eu já tô. Eu vim te dar boa noite, filhinha. Ué, mas o que é que você tem? Por que está chorando? Ladrão! Ladrão! Oh, meu amor. Ai, Lupe, eu tô nervosa. Luiz Fernando. Para ser sincera, com todo respeito, com o trabalho ele mudou bastante. Ai, que raiva, Lupe! Agora eu sei muito bem por que ele quis começar a trabalhar. Para agradar o seu Fernando, não é? Não, Lupe, não! Para roubar ele. Documento, por favor. Já vou atendê-lo. Para que pedir emprestado se eu tenho muito dinheiro? Para quê? Ai, menina, não se desespere. É que não posso, Lupe, não posso. Imagina se o Luiz Fernando usa o dinheiro desse papel, cheque, sei lá como se chama. Ai, vou ficar com meu coração na mão. Pode deixá-lo em garantia e depois recuperá-lo. Faça isso. Faça isso. Não seja covarde. Mas ele seria capaz de roubar o próprio pai? Olha, eu acho que não. Mas às vezes eu sinto uma coisa estranha e como ele é tão canalha. Bom, se for assim, você não pode fazer nada, minha Ah, filha. também não posso fazer nada para não me preocupar, Lupe. Não vou dormir durante toda essa noite. Procure não pensar tanto nele. Eu hoje vou esperar até ele voltar para descobrir se ele roubou a grana ou não. Puxa, se você fosse o Mário, ia querer mergulhar fundo. Sai, sai, sai! Por quê? Peixe morre pela boca. Ora, mas isso é tudo que eu quero, Ah, claro! Vai Filipinha. mergulhar na Carlota! Sai, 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 sai! Vai, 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 vai! Mas. Ah, que mau gosto! Mas é para provocar ciúme. Tira a mão! Daquela magra, cheia de ossos da Carlota. Eu não gosto. Gosto de você, gordinha, de você. Esse não tem jeito mesmo. Quem? Eu? Não, homem. Quem ia pensar em você? Fala do senhor Luiz Fernando. Só Deus sabe a hora em que vai voltar daquele cassino ilegal. Olha, muda o repertório, Carlota, porque isso não é nenhuma novidade. Como dizem que ele sofreu uma mudança desde que começou a trabalhar na empresa do pai dele. Quero ver no que vai dar. Quando o rapaz, como disse a senhora Soraya, começar a roubar toda a grana do próprio pai dele.
Urbano. Mas o que você tem, Carlotinha linda? Linda? Você estava dizendo a Felipa que sou um saco de ossos. Não, eu só estava dizendo como se faz um amuleto com um saco de ossos. Mas não liga, não. Eu falei para não feri-la. A coitada está tão apaixonada por mim. E eu só tenho olhos para você. Já está na hora de você falar sério. Ou namora com a Felipa, ou namora comigo. Eu sou terrível. Assine, por favor. Não quero o empréstimo? É, quero. Quero. No momento eu vou querer. Obrigado. Tá. Eu sinto que é meu dia de sorte, que hoje eu vou desbancar a roleta. Pobre iludido. Muitos pensam o mesmo. A roleta continua aí, arruinando os incautos. Enquanto eles se perdem no nada, ou como eu, vagam como fantasmas afundados na miséria. O quê? Me aconselha a não jogar hoje? Perderia meu tempo. Esse dinheiro em sua carteira o garante, o torna forte. Jogará de qualquer maneira. Exatamente. Jogarei de qualquer forma. O que a casa acaba de me emprestar e certamente o dinheiro que pertence ao meu pai. Outra boa quantia. De quem? Luiz Fernando de la Vega. Pelo que vejo, se dedica ao jogo com ímpeto. Já está chegando a hora de apresentarmos ao pai uma ou outra promissória. O filho de la Vega vai se aborrecer. Mas o meu trabalho é cobrar dívidas. Não, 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 Medina. Esse trabalhinho quem vai fazer sou eu, pessoalmente. Por que, chefe? Tenho planos. Por isso quero me dirigir ao pai e não ao filho. O pai não só pagará a dívida, como dará também uma boa quantia para que ninguém saiba que o filho é um jogador. A sorte me engana, como uma mulher já fez comigo. Você sabe o que eu penso. Mulher e jogo. A sorte não pode ser outra coisa. Vou ao caixa. Deixarei o cheque como garantia. Daqui eu não vou sair sem ganhar. É necessário? É, fantasma. Então por que você não me paga um drink? Eu não quero me distrair. Eu estou decidido. Eu quero te dizer uma coisa. Eu jamais joguei com um dinheiro que não fosse o meu. Eu vou fazer isso. Depois vejo como reponho. Com licença. E ele não voltou? Não, Lupe. Mas pode descansar, você está morrendo de sono. Eu até levei o Luizinho lá para fora e nem percebeu. Não, eu vou ficar aqui com você, menina. Eu acho que tem alguém chegando. Chegou. Eu vou correndo lá pra baixo. Eu não quero que nem a dona Vitória e nem o meu tio Louro acordem. Não quero. É isso. Vai lá. Vai. Ai, até que enfim chegou. O que faz acordada a essa hora? E você acha que eu podia pegar no sono sabendo que você estava com a grana que recebeu do senhor Nodarzi no bolso? Pensa que eu gastei. Diz, diz. Pensa que eu gastei todo o dinheiro no jogo, não é? Bom, pra que eu vou dizer que não se é assim? Bom, Maria, eu não pude resistir à tentação e gastei até o último centavo.